Olá, vencedores, graça e paz. Aqui o presbítero Edivaldo do canal Foco na Mensagem. Hoje eu quero divulgar o trabalho da Ateliê da vovó Thelma Regina. Ateliê da vovó Thelma Regina. Conheçam esse lindo trabalho, tá? Estou divulgando e mencionando. É lógico que na comunidade, eu vou deixar depois lá o trabalho dela na comunidade, tá? Vou deixar o trabalho dela na comunidade para que vocês possam conhecer o trabalho da Ateliê da vovó Thelma Regina. Então, na minha comunidade, eu vou deixar o trabalho dela para que vocês possam passar lá e conhecer esse nobre e lindo trabalho. Ateliê da vovó Thelma Regina. Eu prometi gravar o vídeo e promessa é dívida. Promessa é dívida, então estou gravando o vídeo de divulgação e mencionando, tá? Conheço esse trabalho na comunidade, vai estar lá o trabalho dela, tá? Que Deus possa abençoar cada vencedor, vencedora, que está inscrito nesse canal. Passando para dizer também que amanhã eu estarei ativando o sininho em quem me abraçou. Quem me abraçou com contas oficiais será abraçado amanhã. Sininho de todos. Então, passando para dizer novamente, tá? Mencionando e divulgando o trabalho da Ateliê Vovó Thelma Regina. Aqui é o canal Foco na Mensagem, do interior do Rio de Janeiro, na cidade de Barra do Piraí, certo? Fiquem todos com Deus.